Ela não fazia nada mais ou menos. Tudo que ela fazia tinha a marca Glória Maria. É, a maneira dela fazer jornalismo, dela fazer reportagem, era só dela. Embora ela tenha inspirado muita gente a fazer, a tentar fazer o mesmo, mas nem sempre o resultado era bom, né? No caso dos aprendizes, porque a Glória fazia isso com muita autenticidade, de uma forma muito genuína, muito verdadeira. Ali era Glória Maria. Então, ela se colocava muitas vezes numa reportagem como um personagem também. Mas ela fazendo aquilo era autêntico, né? Agora, Maria tinha aquele olhar astuto de uma boa jornalista. Ela fazia um comentário preciso sobre alguma coisa que estava acontecendo ali, e ela nunca se calou diante de um preconceito, diante de uma dificuldade. Pelo contrário, ela acreditava no seu trabalho, e eu acho que parte da admiração que as pessoas têm por ela é justamente isso. Que ela foi a primeira em muitas coisas, né? Ela, se a gente for ver aqui rapidamente, ela foi primeira repórter negra da televisão brasileira, primeira repórter a aparecer no Jornal Nacional ao vivo e cores, realizou a primeira transmissão em HD da TV Nacional. E ao mesmo tempo, né, que ela foi a primeira em tantas coisas, a gente já imagina que ela foi a primeira repórter a lidar com tantas situações de racismo na situação de trabalho. Toda jornalista negra tem um pouco, tem o dedinho de Glória Maria ali, porque é tanto na questão de ser inspiração, né, de fazer possibilitar o sonho, mas também de abrir portas, né, que é muito difícil ser pioneira em tudo, e ela foi. Uau! Wow.